trabalhado. É uma artesania. Ela acontece, ela chega ao fim quando você conseguiu dar as formas, a harmonia, o som, a cada palavra, a cada sílaba, a cada letra. Bom, esse ano, né, em dezembro, comemora-se o centenário de nascimento de Manuel de Barros. É considerado um dos poetas reveladores da nossa modernidade, da geração de 45, mas que não se filiava propriamente a nenhuma escola, porque ele tinha uma vanguarda primitiva, tinha uma maneira toda especial de poetar. E esse título, Fazedor de Amanhecer, é porque nesse livro dele, ele mesmo, não é, com a ilustração do Ziraldo, ele coloca o fazedor de amanhecer. E é uma coisa muito interessante, que eu começaria por aí, onde ele diz: quem não tem ferramentas de pensar, inventa. E por isso ele vai trabalhar sempre com essa invenção. E para mostrar os dois lados do que a obra dele apresenta, que é assim, ao mesmo tempo que ela é simples, ela é bem terra a terra, ele tem até o livro Gramática Expositiva do Chão, o nosso ponto de vista, o nosso olhar varia. E ele dá um outro exemplo aqui, que ele mostra um navio, né? E diz: um grilo é mais importante que um navio. A princípio, uma incoerência. Mas se nós virarmos a página, se o grilo faz cri-cri e o navio faz flu, isso é do ponto de vista do grilo. Então, o barulho do grilo é muito mais importante que o barulho do navio. Isso aí também leva, né, o nosso olhar para dois caminhos, que são os caminhos que ele apresenta em sua poesia. Porque ele não é muito dos conceitos, ele é muito do sentir. E ele é, então, esse fazedor do amanhecer. E ele diz: na ponta do meu lápis há sempre o nascimento. Quer dizer, há sempre essa invenção. Então, como podemos definir seu estilo? Ele diz que seu estilo não é só uma elaboração verbal, é uma força que deságua. E ele tem um livro intitulado O Guardador de Águas. Pode-se guardar águas? Não, porque a água corre, a água é fluida. E por isso ele se diz o guardador de águas. O que nos remonta também, né, ao Fernando Pessoa, ao Alberto Caeiro, que é o guardador de rebanhos. O rebanho são as minhas palavras. E aqui, para Manuel de Barros, ele guarda as águas. E todo o poema dele, toda a obra dele, é como se fosse assim, líquida, viscosa, porque traz essa ancestralidade das raízes, dos pântanos, de toda a região. Ele nasceu em Quibiabá, não é? E ele então teve essa vivência do menino que brincava, e ele diz: o quintal é o meu mundo, mostrando que você pode ter o seu mundo secreto, esse mundo secreto, seu próprio quintal. E ele diz, é ele mesmo que usa a expressão, a gente aceita um vocábulo porque ele deságua de nossas ancestralidades. O papel do poeta é o de dar ressonância a essas vozes, a essas ancestralidades dentro de nós. E a palavra poética, então, deve ser o quê? Deve ser o instrumento de encantações, de celebrações e de deslumbramento. Por isso, ele diz, poesia, o que é a poesia? Poesia é essência, informação é a casca. Por isso, é muito mais importante
quando perguntamos o que é o barrismo, na entrevista feita a ele, ele diz: o barrismo vem de eu ser, o barrismo vem de eu estar, e o barrismo vem de eu ter sido. Então, eu sou, eu fui e eu estou sendo. Como? Através da linguagem poética. E como essa linguagem poética se manifesta? Nas coisas mais simples do cotidiano. No sapo, na pedra, no rio, na lesma, no caramujo. Há até um filme que foi feito sobre a obra dele chamado Caramujo Flor. E há também um DVD, Ciganeiras, que também é justamente falando sobre essa musicalidade, a sonoridade da obra dele. E ele diz, então, que nós precisamos, quando fazemos poesia, ter o feitiço das palavras. E que será sempre, segundo ele, uma expressão de mim. Ele diz, eu escrevo de dentro. Em vez, então, de dizer, porque isso ele é conhecido como o entortador de palavras, porque ele às vezes brinca com as palavras, ele entorta as palavras. E é uma coisa muito interessante também que ele diz, se a poesia é o mel das palavras, eu sou o enxame. Então, de uma maneira muito assim, diferente, não é? Porque se a poesia é o mel das palavras, ele não gastou todo aquele vocabulário, então as abelhas, né, o enxame, eu sou o enxame. Logo, as abelhas, né, todas que fervilham dentro dele, transformam essa poesia em mel. Então ele faz muito essas sínteses, mas sempre usando os elementos da natureza. Depois ele diz, ele fala muito na obra dele, de uma personagem chamada Bernardo. Por acaso, até o nome do meu neto. É o Bernardo da Mata. Então, ele diz que o Bernardo é o seu alter ego. O Bernardo é o que ele teria sido, ou gostaria de ser, quando menino. Mas, ao mesmo tempo, o Bernardo não é um heterônimo, como no Fernando Pessoa, nem é um pseudônimo. Aí ele vai dizer, Bernardo há de ser uma vontade da inocência perdida. Bernardo é essa ideia do primitivo. Bernardo é onde a poesia mora. Ele já me ensinou, Bernardo, a conversar com as águas, com as árvores, com as aves. Bernardo me ensinou a despalavra. Como também Fernando Pessoa, você tem uma aprendizagem do desaprender. É você se despir dos conceitos e você buscar essa essência. Agora, até o Mário de Andrade depois diz, mas para chegar a tal estado de pureza, é preciso você ter muito conhecimento. Porque senão você não chega também a essa depuração. A poesia dele é a poesia simples do cotidiano, mas mostra um profundo conhecimento das artes em geral. Porque quando ele faz menção às vezes ao girassol, você logo faz analogia com os girassóis do Van Gogh, toda aquela paisagem retorcida. Ele vai ter exemplos aqui que você vê a obra do Miró. Em outros momentos você vê Picasso, Portinari. Então, quer dizer, ele traz o abstrato para o terreno, para o chão. Por isso ele tem gramática expositiva do chão. E que se nós temos a gramática geracional, a gramática transformativa, ele vai e brinca gramática expositiva do chão. Quer dizer, da própria terra, do próprio popular, do linguajar do povo. Então, Bernardo já me ensinou a ler palavra. E aí ele vai falar num livro que ele tem, que foi muito premiado, que é o livro das ignorâncias. Ele coloca, é contigo, ele não fala ignorância,
o livro das ignorâncias, como o povo falaria, não é, no interior. E aí o que, que vem a ser essa ignorância para ele? Ele diz, é melhor ser as coisas do que entendê-las. É preciso saber o caminho das ignorâncias, o caminho dos pássaros, das águas, das pedras, dos sapos, dos ventos. Só quando a gente está em estado de árvore é que pode sentir os enleios do campo, enxergar os perfumes do sol, olha as metáforas. A ignorância que constrói a poesia não é um estado mental, é um ato de sensibilidade. Por isso, Bernardo é árvore, porque sendo árvore, você tem as raízes no chão, você tem os galhos projetados para cima, então você pode ver o horizonte, você ouve o canto dos pássaros. Então ele usa muito essa metáfora da árvore como emblemática de sua poesia. E aí ele continua dizendo que nos, quando sendo entrevistado, aí perguntaram a respeito do Manuel Barros, fazendeiro, formado em direito, né, um homem culto, e ele vai e diz, agora eu sou estar no mundo como um ser de linguagem, eu quero ser esse ser de linguagem. O outro, Manuel, é um fazendeiro que produz carne, que tem criação de gado. Ele diz, o poeta produz poemas. Então, se um produz carne, alimento material, o poeta produz poemas. Continua dizendo, o trabalho do fazendeiro é feito de a cavalo. O trabalho do poeta é feito a lápis. Enquanto os touros fazem bezerros, os poetas fazem coisas que se desmancham no ar. Sempre acho que na ponta de meu lápis tem um nascimento. A poesia me desbrava, com águas me alinhava. Por isso ele é o guardador de águas. A poesia o desbrava, e como que ele alinhava todo esse ser? Com as águas. Então as águas são justamente essa metaforização de tudo que vem das nossas origens, não é? As águas originais, as águas placentárias, só que ele vai usando de uma forma assim, bem diferenciada dos seus textos. Bom, e ele tem algumas construções muito próximas do vanguardismo europeu e da oralidade brasileira. Só que ele diz que ele não gosta de ser comparado, por exemplo, ao Jeca Tatu, porque não era essa a proposta dele. Ele é um homem pantanal, tem toda aquela vivência, mas que o Jeca Tatu teria surgido num outro contexto. Não é? Ele não, ele quer ser o homem da terra, mas o homem da terra que traz as águas, que traz tudo isso no sentido poético. E aí é muito comum encontrar em seus poemas uma linguagem poética que transforma o tátil, o olfativo, o visual, o gostativo e auditivo, tudo no mesmo plano. Porque quando nós escrevemos, a escrita é linear, eu escrevo uma palavra atrás da outra. Quando nós falamos, o que que acontece? Eu estou falando, estou gesticulando, estou olhando para vocês, estou vendo o que se passa lá fora. Como você colocar tudo isso ao mesmo tempo na linha escrita? Então ele diz, a poesia, ela não é e nem pode ser linear, por isso que nós temos toda uma mistura nos textos dele, que quando nós lemos uma primeira vez, achamos às vezes assim, sem nexo. Mas quando você se aprofunda, ele quis ali mostrar um caminho que nem sempre nós conseguimos. E também o que ele disse, você não precisa entender, você tem que sentir, você tem que incorporar. Tá? Então é muito comum encontrarmos isso nele.
E o Antônio Weiss, o crítico Antônio Weiss, até comparou alguns textos do Manuel de Barros à figura do próprio São Francisco de Assis, pela presença constante dos pássaros em sua poesia. O tempo todo ele tem essa presença dos pássaros. E também, eu já falei, né, do Alberto Caeiro, dessa semelhança, e dizem também que ele seria, depois do Guimarães Rosa, aquele que mais buscou trabalhar com os elementos regionais. E se Guimarães Rosa até tinha uma linguagem mais elaborada, embora usasse muitos neologismos, então foi grande na prosa, ele é realmente um inovador na poesia, o Manuel de Barros. Todos os outros escritores modernos, nenhum deles tem essa característica tão peculiar e tão própria dele. Existia esse estilo barrismo. O que mais? Então, quando ele até começa a se descrever, o primeiro livro dele, os títulos são todos assim emblemáticos. Nossa Senhora da Minha Aflição, se não me engano. Então, geralmente, quando você pensa na imagem sagrada, você pensa no sentido da proteção e de tudo mais. Ele já coloca, Nossa Senhora da Minha Aflição. Como ele era, quando jovem, é ligado ao Partido Comunista, ele vai e escreve no estado, Viva o Comunismo. E aí, na época, ele ia ser preso, mas a dona da pensão onde ele estava falou, ele é uma criança, ele colocou isso de qualquer jeito, deixa para lá. Então, perdeu-se esse primeiro livro dele, que é Nossa Senhora da Minha Aflição, porque a polícia levou pensando que fosse algo subversivo, porque ele se dizia comunista e escrevia nas estátuas, Viva o Comunismo. Mas depois ele se decepcionou com o próprio comunismo, com Prestes e tudo mais, mas aí é outra história. Bom, e aí nas obras dele, quando ele fala no álbum de família, nesse livro, Os Ensaios Fotográficos, primeiro na página 23, quando ele vai falar da despalavra, olha só, despalavra. Hoje eu atingi o reino das imagens, o reino da despalavra. Daqui vem que todas as coisas podem ter qualidades humanas. Então, a pedra, o sapo, aí se ele fala vegetal, animal, aí ele continua seguindo o sistema, pedral, ele vai criando assim. Então, daqui vem que todas as coisas podem ter qualidades de pássaros. Todas as palavras podem ter qualidades de sapo. Daqui vem que todos os poetas podem ter qualidades de árvore. Daqui vem que os poetas podem arborizar os pássaros. Daqui vem que todos os poetas podem humanizar as águas. Daqui vem que os poetas devem aumentar o mundo com as suas metáforas, quer dizer, humanizando as águas. Que os poetas podem ser pré-coisas, pré-verbos, podem ser pré-musgos. Daqui vem que os poetas podem compreender o mundo sem conceitos, que os poetas podem refazer o mundo por imagens, por eflúvios, por afeto. Por isso que é despalavra, né? E é nessa parte aqui, que é do álbum de família, só um outro exemplo que ele dá muito interessante, que ele vai falar do Miró, vou citar só um poeta que aparece. Para atingir sua expressão fontana, Miró precisava de esquecer os traços e as doutrinas que aprendera nos livros. Desejava atingir a pureza de não saber mais nada.
fazia um ritual para atingir a certeza. Ia ao fundo do quintal à busca de uma árvore. Quem já teve casa no quintal e foi criança, adorava subir em árvore no quintal, porque parece que você domina o mundo quando você tem um quintal, você sobe numa árvore. Então ele diz, e ali, ao pé da árvore, olha só, enterrava de vez tudo aquilo que havia aprendido nos livros. Depois, depositava sob o enterro uma nobre mijada florestal. Sobre o enterro nasciam borboletas, restos de insetos, cascas de cigarro. A partir dos restos, Miró iniciava sua engenharia de cores. Muitas vezes chegava a iluminuras a partir de um dejeto de mosca deixado na tela. Sua expressão fontana se iniciava naquela mancha escura. O escuro o iluminava. Então ele é aquele de procurar os cantos, os recantos, o que está embaixo, porque tudo isso pode ser motivo poético, pode ser motivo de inspiração. E tem vários outros exemplos, tá? É, depois também, que nós podemos ver muito forte na obra dele, essa aparência também é surrealista, de misturar, de fazer colagem. Então, como eu falei, que não existe a linearidade da escrita, então ele mistura. Aí você vê os quadros, né, dos pintores cubistas, surrealistas, você vê tudo assim misturado. E ele até vai dizer também, foi até o Antônio Barros, né, parente do Luiz Antônio Barros, que quando também falou aqui a respeito do Guimarães Rosa, né, citou alguns exemplos. Então, o Manuel de Barros usa muito também o oxímoro, quer dizer, o contrário, não é? E ele tem a sua poesia rupestre, e por ter essa poesia rupestre, ele foi o ganhador do prêmio, um prêmio de grande repercussão em todo o Brasil. E aí, antes de ler outros exemplos dele, ele tem uma frase muito interessante mostrando essa busca dos atalhos, dos descaminhos. O José Régio também, que ele escutou português, né, diz, em Cântico de Que, eu não vou por aí, não, é? Não vou por onde vocês querem me levar. Aí ele diz, quem anda no trilho é trem de ferro, sou água que corre entre pedras, liberdade caça jeito. Interessante. Aí ele diz, não aguento ser apenas um sujeito que abre portas, que puxa válvulas, que olha o relógio, que compra pão às 6 horas da tarde todo dia, que vai lá fora, que aponta o lápis, que vê a uva, etc, etc. Perdoai, mas eu preciso ser outros. Eu penso renovar o homem usando borboletas. Olha a ideia da liberdade aqui, de uma maneira totalmente inusitada. Bom, então, ele é, não é? Ele continua. Para ele, a importância de uma coisa não se mede com fita métrica, nem com balanças, nem com barômetros. Que a importância de uma coisa tem que ser medida pelo encantamento que essa coisa produza em nós. Prezo insetos mais que aviões. Prezo a velocidade das tartarugas. Olha a comparação. Prezo a velocidade das tartarugas mais que a dos mísseis. Ele está fazendo uma crítica, tecnologia, tudo mais, então ele é mais do chão, né? Tem em mim esse atraso de nascença. Eu fui aparelhado para gostar de passarinhos. Tenho abundância de ser feliz por isso, gostar de passarinhos. Meu quintal é maior que o mundo. E aí ele diz, me criei no Pantanal de Corumbá.
entre bichos do chão, aves, pessoas humildes, árvores e rios. Aprecio viver em lugares decadentes, nesse sentido, tá, de origem, por gosto de estar entre pedras e lagartos. Foi quando percebi que o que importava era a estética, o alcance plástico. A frase para ele era mais importante que a verdade, mais importante que a sua própria fé. Então ele diz, foi quando percebi que o poeta tem compromisso com a verossimilhança daquilo que ele vê, que ele sente, que ele escreve. E aí ele usa também esse tom erótico, toda a volúpia da terra, toda a volúpia dos animais, numa linguagem figurada, e que ele diz, descobri que servia era para aquilo, ter orgasmo com as palavras. Quer dizer, você de tanto usar as palavras e brincar com elas e acariciá-las, você chega ao orgasmo das palavras. E aí ele usa o verbo, orgasmar, porque é justamente você burilar tanto a palavra, trazer tanto encantamento, tanto prazer pela palavra, que ele chega ao orgasmo das palavras, e aí criou o verbo orgasmar. É. Bom, e aí eu já falei que tem influência dos livros, dos pintores, porque ele fez um curso de artes plásticas em Nova York, e na sua obra ele também fez cursos de cinema. E aí nós podemos perceber Picasso, Chagall, Miró, Van Gogh, Braque, todos reforçando a sua busca de liberdade. Tá? E aí ele vai dizer também nos filmes, Chaplin, né, que colocava muito aquela mecanização, aquele filme Os Tempos Modernos, que o homem sai tão plasmado pela automatização, que quando passa uma mulher com uma roupa cheia de botão, ele sai parafusando o bumbum da mulher por causa dos botões, pensando que fossem os botões da fábrica. E há também um outro momento desse filme Tempos Modernos, em que abre-se assim, uma cancela e vai toda aquela manada, né, todos seguindo o mesmo caminho, sem ter uma personalidade. E aqui é o que ele tenta fazer, ele não quer ser, ao mesmo tempo que ele é um homem do campo, ele não quer ser a manada, ele quer ser diferente, ele é diferente descobrindo esse valor das palavras. Por isso ele disse naquele livro, quem não tem ferramenta para pensar, inventa. Tá? E aí vários outros exemplos. Outra coisa, ele procura também descobrir memórias, a memória das palavras, por isso essa ideia da ancestralidade. E ele vai dizer, estou repetindo, que na ponta do meu lápis tem sempre um nascimento. Aí ele vai dizer, aí as pessoas perguntam, como entender a sua obra? Aí ele vai dizer, é preciso desexplicar, é mais fácil desexplicar do que explicar. Porque ele diz, o entendimento de minha poesia não passa por crio cerebral, não é por fazimentos, olha o outro neologismo, não é por fazimentos cerebrais que se chega ao milagre estético. É num despoemamento, mais uma vez, num despoemamento, que ele vai sintetizar sua concepção de pedagogia para o entendimento poético. Quer dizer, a pedagogia, né, a arte de ensinar e de cuidar. Como seria essa pedagogia, segundo ele, para o entendimento poético? Sem fazimentos cerebrais. E aí ele vai mostrar. Para entender, nós temos dois caminhos. O da sensibilidade, que é o entendimento do corpo. E o da inteligência, que é o entendimento do espírito. Como é que ele escreve? Ele diz,
Eu escrevo com o corpo, eu escrevo com a sensibilidade. Por isso eu incorporo, por isso que eu escrevo vem de dentro, não vem de fazimentos cerebrais. Escrever com o corpo significa que é uma poesia para ser incorporada. Se você entende tudo, ele compara uma parede. Você chega ali e para, a parede impede você de ir adiante. Mas se você, você vai além, você entende com o corpo, com o sentimento, você ultrapassa a parede, você sai pela janela, você sai pelas portas, você é passarinho, né? Você voa, você é borboleta. Então, segundo ele, não se pode ter um pensamento fechado, definitivo. A poesia dele significou isso. Não, está na terra, está no céu, está no ar, em todos os lugares. E aí ele até fala de uma terapia literária. O que seria essa terapia literária? Seria você desarrumar a linguagem a ponto que ela expresse os nossos mais fundos desejos. E aí ele continua, no livro das ignorâncias, né, como eu já falei, ele vai mostrar que para você chegar nesse estado de árvore, você precisa partir de um torpor animal de lagarto às 3 horas da tarde, no mês de agosto. Em 2 anos, a inércia e o mato vão crescer em nossa boca. Sofreremos alguma decomposição lírica até que o mato sairá na nossa voz. Ora, é um trabalho fundo, né, de você fazer com que isso. Sofreremos alguma decomposição lírica até o mato sair na sua voz. Bom, e aí ele vai dar um outro exemplo também da importância da pessoa procurar os desvios, os atalhos, sair do senso comum e buscar a sua inventividade. Pois é, nos desvios que encontramos as melhores surpresas e os araticuns maduros. Há que apenas saber errar bem o seu idioma. Então, se você sai pelos campos, você colhe, eu não conheço essa fruta, os araticuns maduros. Então você pode colher, você pode fazer uma opção de coisa. Se você fica emparedado, não pode. E aí o Mário de Andrade também já dizia, só pode errar quem conhece o certo. Né? E aí nós temos algumas símiles, né, surpreendentes. Meu ser se abre como um abre para moscas. Forte essa metáfora, né? Meu ser se abre como um lábio para moscas. Desaprender 8 horas por dia ensina os princípios. É você realmente se revigorar e olhar tudo com novos olhos. Propõe conceitos poéticos em que o tempo se alucina na relação entre flora e fauna. Nos textos infantis, nós sempre começamos, era uma vez, então você entra no reino da fantasia, do delírio, é o que ele tenta fazer conosco nesses textos. Por isso ele é um fazedor de amanhecer, ele faz uma gramática expositiva do chão e por aí vai. É o guardador de águas. Aí ele diz aqui, poesia é quando a tarde está competente para dálias. É quando, ao lado de um pardal, o dia dorme antes. Quando o homem faz sua primeira lagartixa. E quando um trevo assume a noite e um sapo engole as auroras. Isso aqui é toda aquela fusão dos quadros dos pintores fovistas, né, dos pintores naifes, que ele colocou aqui tudo misturado, como eu falei, porque quando você escreve, então vem assim misturado. Tem também a intertextualidade com a pintura. Um girassol se apropriou de Deus, foi em Van Gogh. Tá? E lembrar também que a presença muito forte da metalinguagem
E lembrar também que quando você mais compõe, você está num delírio, num transe poético. Não sei se vocês se lembram do filme Delírio de Amor, do Carlos Cobres, e também outros filmes, acho que era Michelangelo, que ele olhava para as nuvens, ele tinha assim, as visões, e logo a seguir ele pintava e compunha. Então ele fala também que para você chegar a esse nível de criação, você tem que ser criança, buscar esse menino que está em você, ser poeta e estar em delírio, estar em transe. Tá? A criança não sabe que o verbo escutar não funciona para a cor, mas para som. Então, se a criança muda a função de um verbo, ele delira. Foi, eu acho que você até deu esse exemplo aqui. Tem também a metapoesia, e por assim vai, tem muita coisa. Ele mistura o sublime e o grotesco, fala sempre dessa volúpia com as palavras, com as imagens, e ele usa então a arte de desnomear. Você sabe que o signo linguístico é arbitrário, isso aqui é mesa, mas eu poderia considerar isso uma outra coisa, não é? É porque esse nome é convencional, ali é uma janela, mas se eu penso que a janela é uma mesa, e se eu quiser escrever isso assim, eu estou desestruturando o universo, mas para mim teria essa função. Então, dando alguns exemplos dele de desnomear, rede era vasilha de dormir. Não é? Quer dizer, vasilha de dormir, a rede. Ao invés de dizer me mantenho, né, nos ventos, me mantimento de ventos, quer dizer, me alimento, me mantenho com os ventos. Tem vários outros exemplos. Aí ele dá aqui um texto, também vou ler só um pedaço, que são aquelas configurações realistas. Guarda no velho baú seus instrumentos de trabalho. Um abridor de amanhecer, um prego que farfalha, um encolhedor de rio, e o mais importante, um esticador de horizontes. Quer dizer, são comparações, metáforas aqui, que você tem que ir muito além, né? Um abridor de amanhecer seria o sol. Um prego que farfalha, seria o próprio barulho, né, do prego ou alguma coisa, quer dizer, ele deixa tudo assim, a nossa imaginação. Encolhedor de rios, não consegui saber. O esticador de horizontes. Já a rede vazia de dormir ficou fácil de entender. Ah, aí ele diz: conheço de palma os dementes de rio. Era uma voz pequena e azul. Diviso ao longe um ombro de barranco. Metáfora de um ombro de barranco. Um perfume vermelho me pensou. Quer dizer, fez, né, pensar daquela forma. E, já caminhando para a finalização, depois eu vou mostrar os livros, ele então, né, sendo esse entortador de palavras, abridor de amanhecer, ele queria crescer para ser passarinho, não é? A poesia é o mel das palavras, eu sou um enxame. E nos seus poemas também nós podemos perceber até algumas palavras. Tem um exemplo aqui muito interessante, quando ele diz que a montanha, o sol entortou, olha só, o sol entortou a bunda da montanha na paisagem. Então, quer dizer, o reflexo batendo, né, quer dizer, as montanhas assim. Então, ele coloca assim, com a maior naturalidade, quer dizer, entortou a bunda das montanhas, como ele usou ali o orgasmo das palavras. E depois ele fala muito, tem vários textos que ele fala muito da lesma. Quer dizer, a lesma viscosa, soltando líquido, a lesma subindo na pedra. Aí ele usa até uma expressão que para nós se choca, mas é a metáfora que ele usa.
ele diz, a lesma foge a pedra. Quer dizer, a lesma se esfregando, a lesma foge a pedra. Então ele tem essa pureza, segundo ele, como se fosse a pureza da criança que fala qualquer coisa, em qualquer lugar, porque sente. É, tem várias outras coisas, eu só quis mostrar, porque tem também na poesia dele esse lado do erotismo, mas é um erotismo natural, é o erotismo da natureza, são as metáforas que ele busca nos próprios animais, na lesma, no besouro, no sapo. E finalizando desse livro dele, que é O Fazedor de Amanhecer, muito bem ilustrado por Ziraldo, que tem as várias imagens, e ele fala muito desse menino, não é? E aqui, ó, a gente pode ver que o Ziraldo aqui reproduziu, é o Van Gogh, né? Todo mundo, depois eu deixo passar. E há um trecho aqui, que chegou depois, que quando a gente começou, que ele diz, quem não tem ferramentas de pensar, inventa. E ele dá um exemplo aqui de vários, né? Fala do avô, tá? Aí mostra como se fosse o avô conversando com os gatos, e o avô como aquele que teria incentivado, tá? A conversar com todos os mais. E tem aqui uma brincadeira, essa aqui, que é bem representativa, olha, do Manuel de Barros nessa ilustração do Ziraldo. Que ele até coloca, na estrada, ponho meu corpo a ventos, aves me reconhecem no andar. Lembra que ele fala do vento, me mantimento dos ventos? E ele também cita bastante os andarilhos, porque ele diz que os andarilhos, eles têm a possibilidade de carregar até os pássaros. Quando, e aqui ele carrega o sonho, a fantasia no seu próprio fardo. Ah, esse daqui vocês vão rir, é o campeonato, quem, menino, criança no interior. Nos jardins da Praça da Matriz, os meninos urinavam socialmente. A gente fazia campeonato para ver quem mandava urina mais longe. O menino que mandasse mais longe era campeão. Mas não havia taça nem medalha. As gurias iam ver por trás dos muros a competição. Acho que elas tinham alguma curiosidade ou inveja, porque não podiam participar do campeonato. E os meninos ficavam sérios, como se estivessem defendendo a pátria naquele momento. As meninas cochichavam entre elas, corriam de lá para cá rindo. O campeonato só era diferente da Fórmula 1 porque a gente não tinha patrocinadores. Era brincadeira de menino, não é mesmo? Bom, e finalizando, tem esse último texto dele que se chama As Bênçãos, que ele abençoa todos os elementos na natureza, tudo que ele fez e ele faz, que ele chama de as bênçãos. Não tenho a anatomia de uma garça para receber em mim os perfumes do azul, mas eu recebo. É uma bênção. Às vezes, tenho uma tristeza. As andorinhas me namoram mais de perto. Fico enamorado. É uma bênção. Logo, dou aos caracóis ornamentos de ouro para que se tornem peregrinos do chão. Eles se tornam e é uma bênção. Até alguém já chegou de me ver passar a mão nos cabelos de Deus. Eu só queria agradecer. Muito obrigada. Que eu tive a felicidade de conhecer Manuel de Barros e foi, como é que vocês não vão imaginar? Eu estava lá em Corumbá e estava voltando de Corumbá porque o meu filho mais velho era capitão médico da Marinha, foi
tio da minha nora. É por isso, Bruno, lembra que você estava com o livro que eu falei? Vocês estão sabendo quem é o Apolônio de Carvalho? Não é o Apolônio aquele que criou o Partido Comunista aqui no canto do Rio, não. É aquele outro, ele também era comunista, mas ele foi chamado de o herói dos três mundos. Ele foi exilado e aqui em Niterói deram um nome na rua também dele. Você lembra, sabe? O que eu quero dizer que através dele, então, eu conheci o Manuel de Barros. E só para terminar, Corumbá é uma terra, né, tão estranha, além de ter o Pantanal, porque nós pensamos que o Pantanal é um só. Não, existe sete classificações de Pantanal. Mas é uma terra assim tão diferente que, exemplo, né? O Manuel de Barros é de Corumbá, o Gilmar Mendes é, mas por outro lado, o Bulai também, o Delcídio também. Então, ela é uma terra muito cheia de contraste. Obrigada, Márcia, obrigada a vocês. Olha, vocês já... Obrigada, Matilde, pela colaboração. É porque realmente o Manuel de Barros, ele é difícil, assim, numa primeira leitura. Eu tive que ficar realmente lendo, relendo para sentir. E às vezes eu dizia, oh, quando você era menina, você fazia isso, fazia xixi na praça, ficava brincando. Porque ele coloca as coisas assim no dia a dia, né, que de brincadeira de menina, e mistura aqui com os textos, né, que lembram pintores surrealistas e tudo mais. Mas é essa realidade do Pantanal que ele retrata, que tem muita lagartixa, lagarto, e a lagartixa é o símbolo do tempo, né? Ela tem toda uma simbologia. Então ele usa muito a palavra lagartixa. E o lagarto, né, o camaleão, aquele que muda de cor, tem muito lá em Campos, olha só, o farol e a tafona. Então ele ficava observando o camaleão, o lagarto, o besouro. Não tem aquela lesma, aquelas minhoquinhas, quando você fura assim a terra, elas saem, não sei o nome daquelas minhoquinhas. Então tudo aquilo é vida, porque é aquilo que areja a terra. Então ele quer fazer poesia justamente sobre esses seres que não eram poetizados. É essa a mensagem que ele traz. Por isso, ele trabalha com a despalavra. Vamos nos despir do convencional para você achar lagarto, besouro, né, o marimbondo, a abelha. É esse mais ou menos. É, a teoria diz assim, o poeta é aquele que vê as coisas como se fosse pela primeira vez. E a visão do poeta é uma visão desautomatizada. É o contrário da nossa. Quer dizer, a nossa, aqui há poetas, mas eu digo assim, a nossa no dia a dia. Você sabe que você tem que se levantar, tem que sentar, tem que tomar banho, tem que fazer isso, fazer aquilo, tudo automatizado. E ela se referiu, torna-te criança, ele diz, eu vi a entrevista dele na televisão, ele diz isso, tem que se tornar criança. Quer dizer, a percepção da vida é desautomatizada do poeta. E ele faz isso em alto grau da desautomatização. E ele diz aqui, sobre o ponto de vista do grilo, sobre o ponto de vista da natureza. Quer dizer, ele abre essa percepção como criança. E esse texto diz direitinho. Então, eu acho que parabéns. Foi tudo muito bem colocado. Obrigada. Do Manuel de Barros, ele dizia que o poeta é aquele que lambe as palavras e delira, comparando as palavras com algo assim como um narcótico ou droga, né? É o seguinte, a Márcia colocou coisas escolhidas, muito próprias mesmo
da personalidade poética deste homem. É uma coisa que ele diz impressionante isso. É, só erra quem conhece o certo. Outra coisa, é, comparação dele com o bairrismo lembra muito o trabalho que eu fiz, quer dizer, a Gracinda Rosa, a Lena Jesus Ponte e eu, no Senado, muito tempo, na Cândido Mendes, quando o filho da Lenda era um dos diretores, nos cedia, né, a sala. E fizemos um trabalho em que nós tentávamos comparar o idealismo, o bairrismo, né, a nascença, o sabor da terra entre ele e a nossa Cora Coralina. Foi um trabalho muito bonito que ficou na nossa alma, no Senado. Eu me lembro, me enxergava bem e me lembro com muita saudade desse tempo. Foi uma palestra que me deu muita emoção, foi muito bonito. Uma desta aula que nós ouvimos a nossa presidente, dela também, como se vê e percebe, se sente vivamente, uma poetisa, porque para falar, como falou sobre Manuel de Barros, era preciso que, até certo ponto, ou ainda além, se entendesse com ele, se personificasse também nele, porque nós vimos o que menos importa nessa obra de Manuel de Barros é o que nós chamaríamos de estilística, de técnica literária. É um homem vivo, presente, através das palavras, sem necessidade de escolher metro, rima, imagens rebuscadas, é a linguagem de todo dia. Só quem viveu uma infância igual à infância de Manuel de Barros é que pode sentir, ecoando dentro de si, tudo aquilo que passou com esse homem, que realmente é uma figura estranha. Não há duas pessoas, não há dois cidadãos, duas pessoas iguais. Cada um de nós tem as suas peculiaridades. Este é, como eu disse uma vez, e marco a mesma dele, e digo a gente, único, primeiro e único. Não haverá outro Manuel de Barros. Haverá imitadores, haverá seguidores, talvez, mas o Manuel de Barros, com essa pureza poética, que dispensa palavras, porque ele próprio é a palavra, nós não vamos encontrar. Márcia, parabéns e muito obrigado, eu penso que falo por todos. Você nos deu uma aula inesquecível. Sessão, vamos sair daqui, né? Quem não tem ferramenta para pensar, inventa. Vamos inventar, tá bom?